Vamos reagir um videozinho aqui, ó, que, né, traz como as cartinhas podem estar no UFC 25. Lembrando que o UFC 25 lança dia 20 de setembro, falta pouquíssimo, rapaziada. Então começamos com Pavlovich. Eu sei quem é esse cara porque ele tem um TOTS no UFC 24. Então, segundo o autor do vídeo, aqui ele vai ter um upgrade, tá? Vamos ver se isso vai acontecer mesmo. Mas, na verdade, não é sobre isso, né? É porque eu viajei, fiquei falando aqui, esqueci o ponto mais importante. É que ele mudou de time, então ele sai lá do Red Bull Salzburg e vai para o Milan, tá confirmado. Então é um reforço do Milan e vai estar no UFC 25. Brian Gil, cara, eu achava que esse moleque ia ser uma promessa. Foi pro Girona, por empréstimo, tá confirmado. Sai do Tottenham, vai pro Girona. Temos aqui o Jorgensen, o famoso Jorgensen. Você conhece ele? Você vai conhecer, porque ele foi pro Chelsea, tá? 22 anos, o Chelsea na sua política de contratar jovens. E o Brereton, como fala o nome dele? Não sei. Vai jogar lá na Premier League, sai da La Liga. Também não conheço. Por enquanto, início aqui, ninguém conhece os caras. Câmara sai do Mônaco e vai jogar não sei aonde, 16 milhões na Arábia Saudita, Qatar. Temos o Brian, que o Brian sai aí do Lyon e vai jogar no Everton por 20 milhões de euros. Caro, mano, 23 anos. Embarba, tá? O Embarba, só que com a barba meio rala. Ele sai do Almeria, eu acho, e ele vai jogar aí no outro time da La Liga, que é o Rayo Vallecano, por empréstimo, na verdade. Temos aqui o francês, né? Ele vai jogar lá na La Liga. Ele sai da Série B e vai para um time de Série A da La Liga, o Girona, né? Girona, que é do Grupo City, contratando também sempre jovens. Esse cara jogou, se não me engano, já no City, cara. E agora ele vai jogar aí na La Liga, no Sevilha, de graça. Opa, tem Brazuca, que a gente dá uma atenção. Ah, o Joaquim dos Santos, que tava, né, cheio de especulações. Talvez ele ia até pro Botafogo, né? Mas acabou que ele acertou aí um contrato com um time mexicano, o Tigres, por 7 milhões de euros. Baita transferência pro Santos, né? Uma graninha boa, cara. Bom, um zagueiro de 24 anos e joga no Brasil, sair por 7 milhões de euros? Bom demais, ainda mais que o Santos tá na Série B. Baita venda. Temos aqui o Lammers, que ninguém importa. 2 milhões de euros, ele vai jogar lá na Holanda, né? E esse cara aí, velho? Vai jogar também não sei aonde, a gente vai ver no UFC, não sei. Ustigar, carequinha, que vai jogar a Série A. Por enquanto, nenhum jogador aqui conhecido, 7 milhões de euros. E aí, ah, isso aqui vale a pena comentar, né? Tudo bem que a gente não vai ter no UFC porque não tem o Brasileirão, que é uma pena, né, velho? E eu já até expliquei naquele vídeo que eu fiz sobre as dúvidas da galera sobre o UFC 25, né? Não ter o Brasileirão é um negócio muito mais embaixo do que a EA querer botar no jogo. É difícil conseguir a licença no Brasil, porque tem que negociar jogador por jogador, tem vários processos de jogadores contra a EA por causa de jogos antigos, enfim. Mas seria legal se a gente tivesse, e essa foi uma baita contratação, a maior contratação da história lá do Bahia, se não me engano. 11 milhões de euros. E esse cara tava sendo, mano, especulado em vários times da Europa, no Brasil também alguns times já, né, tentaram negociar com ele. O Bahia City foi lá e pum, toma. E vamos ver como é que vai ser o desempenho. Curioso. Não vai dar pra ver ele no UFC, mas vai dar pra ver no Brasileirão. Vai ter contratação. Temos aqui este jogador que foi por 2 milhões de euros pra esse outro time aí que, né, ninguém acompanha. Agora temos aqui rumores. Ian Couto, que é do City. Ele tava no Girona, né? Emprestado, eu acho. Quase fechado com o Borussia Dortmund. 90% de chance por 27 milhões de euros. Caramba, mano. Eu pensei que o City ia utilizar ele, que ele teve uma temporada boa. João Neves, a promessa lá de Portugal. Quase indo também. Nossa, por 70 milhões de euros. Quase fechando com o PSG, mano. E Portugal vem revelando bons jogadores de meio campo, né? Portugal tem uma seleção muito braba. Renato Sanches, outro português. Esse cara aí eu pensei que ia ser, tipo assim, fora de série. Mas nunca confirmou que eu achava que ele ia rolar. Mas ele ainda é um bom jogador. Mas vocês viram ali, né? Ele tá pra voltar pro Benfica, né? De graça. E aí temos o Simons, Xavi Simons, que talvez ele tá no Leipzig, né? É que ele é do PSG, eu acho que deve estar renovando o empréstimo. E outro cara que, né, mano, todo mundo achava que ia ser uma super promessa, ele demorou um pouquinho, mas tá mostrando seu futebol e é sim um bom jogador. E o Todibo, fechando com a Juventus por 35 milhões? Que isso? 90% de chance. Emerson sendo cotado no Milan por 20 milhões. Cara, que doideira, né? Assim, a gente para e pensa que, hoje em dia, laterais direito e esquerdo, é meio que raridade encontrar bons jogadores nas laterais. É meio que uma deficiência do mundo, assim, no futebol. Para pensar aí, cara. Dá pra contar no dedo laterais, tipo assim, bons mesmo. E aí, Emerson, que é um bom jogador, mas não é top, tá ligado? É um lateral ali razoável. Ele consegue sempre vaga em bons times, porque os laterais, né, estão em faltas. Laterais bons de verdade estão em faltas. E o cara vai pro Milan, mano. Nico Williams tá nesse vai e não vai pro Barcelona.
Barcelona, eu já falei aqui, mas pra quem não acompanhou, eu gostaria de ver ele lá no Barça, hein? Ele e o Yamal, ia ser lindo. O Smith Rowe, do Arsenal, quase fechando com o Fulham, por 41 milhões, caramba. O Hummels talvez indo pra Itália jogar no Bolonha? Que isso, baita zagueiro, né? Tudo bem que ele já tá 35 anos, aí, pô, já é complicado, mas Thiago Silva, cara. Thiago Silva com 40 jogando bola pra caramba. Então especulando a DM no, na Juventus, 50%, 40% não vai, acho. Não consigo ver o ADM jogando lá, né? Jonathan tá. 65% talvez. Bayern de Munique. Ah, Arnold no Real Madrid, cara. Eu vi isso aí, né? Eu vi essa especulação já. Será, manos? Não sei. Parece que o Arnold não tem cara de Real Madrid. Vamos ver se vai rolar essa transferência. Anthony talvez esteja realmente saindo do Manchester, né? Que 30% de chance de ele ir por empréstimo para o Besiktas. E eu vi que o Manchester parece que quer vender ele, tá? Negociar ele definitivo. E lembrando, o Anthony foi uma nota, 100 milhões de libras ou euros. Tipo, uma nota absurda, mas teve temporada aí abaixo, né? O Manchester é uma zona total também e acaba atrapalhando os jogadores. Essa é a verdade. Então os caras querem se livrar do Anthony, vão ver pra onde ele vai. Também teve toda a polêmica do Anthony lá, que, né, ele tá respondendo processo, inclusive. Chiesa, talvez na Premier, bom jogador, hein? 40% de chance. Dani Olmo, né? Cara, Dani Olmo no Barcelona seria bem legal também. E se o Barcelona conseguir contratar, eu acho um bom reforço pro time. Dani Olmo, Nico Williams e Yamal já dá um up no time. Yamal já é lá, né? Mas Dani Olmo e Nico Williams se fechar, ó, o Barça vai dar uma boa melhorada, né? E o De Gea, que tá sem time desde a temporada passada, cara. Tirou um ano sabático e agora talvez esteja indo aí pra futebol italiano. Esse maluco aí que tá pra ir pra Roma, não conheço. Ah, não, esse cara é bom, mano. Lá da La Liga, né? Será? 70% de chance, 35 milhões de euros. O Wan-Bissaka é outro que o Manchester quer negociar. E aqui, ó, 60% de chance de ir para o West Ham. É outro que quando chegou eu pensei que ia ser um baita lateral. Também não deu em nada. Cara, que doideira pensar que o Griezmann já tá com 33 anos, velho. E tu, você olha pro Griezmann, parece que ele é mais novo, né? Não só pela aparência, pelo jeito, assim, no campo. Sei lá, parece que ele é mais novo, mas já tá com 33, velho. Cara, isso dói, porque a gente tá ficando velho e passa rápido, né? Você lembra do Griezmann um pouquinho mais atrás, quando ele começou a destruir na La Liga. E o cara já tá com 33, velho. Tá sendo cogitado pra ele jogar na MLS. Ele já tá jogando muito ainda, hein? Esse maluco do Sport meteu gol pra caramba, sendo cogitado no Arsenal aqui. 35% de chance, 100 milhões, hein? O Sporting quer grana nele, quer fazer ali, quer fazer dinheiro. Félix. O Félix aí talvez indo pra Premier League. Félix que rodou Chelsea, Barcelona. Cara, eu torço muito pro Félix. Gosto muito dele, mas é outro que se criou muita expectativa e não conseguiu cumprir, né? Mas ele é um baita jogador, mano. Eu acho que o Félix ainda pode se achar e ser um destaque, assim, em um time bem montadinho. Torço por ele, eu gosto do Félix. Aí tem a possibilidade do Rafinha, né? Voltar para a Premier League, 40%, 60 milhões de euros. Cara, eu vejo que o Rafinha tem muito hate, principalmente na seleção brasileira, tá? O pessoal não aguenta mais ver o Rafinha, mas o Rafinha, se a gente parar pra pensar, foi um dos melhores do Brasil na Copa América. Só pra vocês terem a noção. Mas no Barcelona, ele é um bom jogador, cara. Ele é um bom jogador pro Barcelona. Então eu, se fosse o Barça, contaria com o Rafinha. E o James? Talvez volte pra Europa, o Grêmio tá querendo ele. Vamos ver o que vai acontecer com o James. Sancho é outro que o Manchester quer negociar definitivo. E olha aí, ó. PSG sondando ele, hein? É outro cara que eu achava que estourar ia ser um absurdo. No Borussia ele vai bem, no Manchester. Cara, o Manchester é um cemitério de jogadores. Cara, se você botar o Cristiano Ronaldo no auge, tá? Aquele do Real Madrid, hoje em dia, não naquela, porque o Cristiano já jogou no Manchester, né? Já foi campeão com o Manchester da Champions, melhor do mundo. Mas se pegasse o Messi daquela temporada 2012, que ele fez sei lá quantos gols no ano, e o Cristiano Ronaldo no auge, e botasse hoje em dia no Manchester, os caras não iam render, porque o Manchester é simplesmente, atualmente, o maior cemitério de jogadores da Europa. Absurdo, né? Bom, eu vi com vocês aqui as principais transferências, as últimas, né? E também os rumores aí. Vamos ver o que vai rolar ainda até o UFC 25 lançar, mas eu tô na expectativa de uma coisa, o Endrick. E, cara, eu tô torcendo muito pra ele vir com uma facezinha bonitinha, né? Uma face dele mesmo, ver se aí vai trabalhar em cima disso. Geralmente, quando vem uma promessa, assim, brasileira e vai pra Europa, não ganha face de cara, demora um pouquinho. Mas como o Endrick tem muita mídia, numa dessa aí já trabalha com uma face pra ele, né? Outra coisa, e aí também vai botar aquele novo sistema que é a inteligência artificial, pega as fotos dos jogadores que eles botam e traz a face pro jogo. E não é uma face daquelas genéricas, é um pouco melhor, né? Realmente parece o jogador. Se for assim, já tá legal, mas se for uma face escaneada mesmo, profi, seria ideal. Vamos ver o que vai rolar. Tô ansioso. Tamo junto e até mais.